Nas vastas planícies da África, onde o calor escaldante e a seca parecem não ter fim, ergue-se uma árvore majestosa, quase mítica, o baobá. Com sua silhueta inconfundível, tronco imenso, e galhos que parecem raízes apontando para o céu, o baobá é muito mais do que uma árvore. Ele é um símbolo de resiliência e de vida em meio às adversidades. O baobá é uma verdadeira fortaleza da natureza. Suas dimensões impressionantes não são apenas um capricho estético. O que poucos sabem é que esse gigante silencioso possui uma habilidade extraordinária. Ele é capaz de armazenar até 120 mil litros de água em seu tronco. Sim, em pleno deserto africano, onde a escassez de água é uma realidade constante, o baobá guarda esse precioso recurso, como se fosse uma caixa forte natural. Durante a estação chuvosa, suas raízes profundas sugam grandes quantidades de água do solo, que são armazenadas em suas fibras internas. Assim, quando chega a estação seca e o mundo ao seu redor parece desolado, o baobá permanece de pé, nutrido pela água que guardou com tanta sabedoria. Ele não só sobrevive como oferece vida. Comunidades humanas e animais ao seu redor dependem dessa árvore para atravessar os períodos mais áridos. As populações locais muitas vezes extraem água de seu tronco para beber e usar em suas atividades diárias. O baobá não é apenas um reservatório de água, ele também é um símbolo cultural e espiritual. Para muitos povos africanos, ele é considerado sagrado, uma ligação entre o céu e a terra, o guardião da vida. Histórias ancestrais contam que os deuses plantaram o baobá de cabeça para baixo, razão pela qual seus galhos se assemelham a raízes. Suas flores exóticas, que florescem apenas por uma noite, atraem criaturas raras, como o morcego, que poliniza a árvore e garante sua continuidade. Mas, assim como muitos tesouros da natureza, o baobá também enfrenta ameaças. As mudanças climáticas e a ação humana descontrolada podem colocar em risco esse gigante milenar, que por tanto tempo tem sido uma fonte de vida em áreas onde a sobrevivência é um desafio diário. O baobá nos ensina uma lição profunda. Assim como ele, devemos aprender a guardar, proteger e respeitar nossos recursos naturais, para que possamos resistir aos desafios e florescer mesmo nos momentos mais difíceis.